Não, não acabei o que tinha que fazer. Está aqui. Pronto, acabei o que tinha que fazer. Ah, parece que ninguém ainda entrou. É uma pena, mas vamos continuar. Low checkpoint. Já fizemos quantos mapas? Deixa-me ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Este é o 11º mapa. Então ainda nos falta. A contar com este. 10 mapas? Ah. Ao que parece, ninguém gosta deste jogo, é? Sad life. É estranho, é um jogo tão bom. Ninguém gosta dele. Mas pronto, bora. Who cares? I don't care. Estou com sono. Uma coisa, uma coisa. Deixa eu dar um tanto de arrepios. It sounds like a war zone out there. That's because it is a war zone. I'm reading the same thing on all the communication channels, Jack. What? What the hell? O jogo tem que acabar demasiado, what the fuck? Estranho. Vá lá, vá lá, vá lá. Eu não estou mutado. Que eu saiba, eu não estou mutado. What the fuck? É, tudo bem. Não sei porque também cravou bastante. Estou a reunir com o outro Far Cry. O primeiro Far Cry. Coitadinho. Tipo, isto está a 200 FPS, mas continua a encravar. Estranho. Este tem que encravar com vocês. South to the main archives. You should be able to find Val there. Get track, bitch. No, okay, isso é bom. É que isso também clava bastante. Tem tanta vida, foda-se, caralho. Ok, isso é bom. É bom saber quanto é que gravar. What the fuck? Eu estou a tentar ajudar eles a me matar, a sério. Fuck you. Ingratos de uma filha, ajuda-nos a defender esta coisa. E eles tentam-me matar. Fogo! Eu estou a ouvir passos. Que estranho. Está ali alguém? Por aí alguma coisa? Ok, tenho certeza que eu estou a ouvir passos. What the fuck? Está ali.
Ai, será que era acabar com isto depressa? Não! Ah, bolas. Desperdício de vida. Isto também trava bastante. Tratados de abrir uma porta ou a porta? Ah, não. Eles conseguiram partir a porta. Acho que tem no quarto. É, tem no quarto, ok. Ok, por algum motivo está alerta. Solta por aqui. Estes gajos sabem saltar, fãs. Solta um pouco de carvalho. What? Eu não sei o que acontece cá em baixo. Da última vez que eu joguei eu não fui por aqui, por isso. Aqui. Ok. Eu só quero acabar com este jogo depressa. Ainda falta 10 níveis para maneira. Por aí não se pode ir. A porta está trancada. Isso vai estar lá acima, ok. What the hell? A porta não queria abrir. Este vai ser um stream curto, cerca de 30 minutos. Só mais um episódio, neste momento. Isso está mudando, não? Não? Ok. Ah. Onde é que isto foi? Ah, ok, já sei o que é. Aproveitar para suportar alguma coisa que tem. Olha os dois gigantes. Ok, elas têm qualquer coisa. What the fuck? Ok, isso é estranho. Não preciso de vida, preciso de armadura. What? What? Ok. Ah, ok, já passou. Estava lomba qualquer. Ah. Fuck. Bom. Já sabem o que é que vai acontecer lá em cima, né? Acabou. Ah, aquele gajo que me veio aqui. Está fora. Estou no rato. Ah,
stuff. Eles têm miséria de vida, pelo amor de Deus. Cabrões vêm com armadura. Já agora, eu depois vou fazer mais stream de outro jogo qualquer. Que jogo é que vocês preferem? Será que dá para atacar aí? Oh, não. Nice. Não, não. Bom. Oh, era só um tiro. Interessante. E eu agora estou preso cá em cima. Excelente. Coisa tem fogo, demasiada. Eu estou a ver que está ainda alguém. Tipo, queriam votar, nem que seja só uma pessoa. Eu assim tenho uma ideia do que fazer stream a seguir. Oh god. Acho que por aqui dá, por aqui dá. A melhor estratégia é sempre lutar à distância. O mais longe possível dessas coisas. Meu Deus, isso só por causa do costume. Por causa que eu estou a descer e de repente só o espaço à minha esquerda e um tipo. Oh, God. Ok. De onde? Isto é novo? Eu não lembro disto. É tipo, aquilo é uma cabeça! Boa, adivinhe? Era uma cabeça. A corbata de uma figa, seu ninja! Tenis, parece que tem problemas. Balas, depressa. Está a ver uma luta aí? Dá para ver no minimapa o som. Quando eles param, faz som. E o som aparece no minimapa.
take you straight to the archives. Está aberto aqui. Aberto. Aqui. Não. Então é sempre acesa assim. Moço. Enfim. Ah, tão perto, fogo. Por que posso conseguir esperar? Sempre os amigos. Eu quero saber quanto que eles estão a esperar. Espera aí, deixa-me ver os bonecos. O quê? Moonwalk, ok. Oh, kill. Será que eu meto alguma coisa com aquela explosão? É. Aquilo é. Tá? Tá no carro. Oh fuck! Isso é mal. Por aí? Não vi por aí. Fuck! Acho que eu preciso controlar isso para o meu carro. Quero lutar contra o mínimo número de pessoas possível. E costumo não falar, excelente. Pode alguém escrever alguma coisa? Está aí alguém? Eu estou a ver que está aí alguém. Podia escrever alguma coisa, por favor? Apreciava imenso. Não? Ok. What? Oh fuck! Esta arma parece que precisas usar a mira enquanto estás a mexer. Yup, ok.
É bom saber, é bom saber. Não lembrava disso. Era bom ter um carro. Mas olha o problema, deixei eu atrás. Estou a ver um carro? Ah, bom. Ok. Obrigado. Cabrões. Aposto que não é suposto ir por aqui. Aposto. Tipo. Quando é que eu expulsei? What the... Eu estou perdido. Eu juro que estou perdido. What the fuck, man? Oh, não, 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 para trás, não. Fuck. Vamos tentar minimizar o dano. Ok, bom carro. Eu era suposto estar do outro lado. What the fuck, o que eu estou a fazer aqui? Tipo, há uma zipline para ali. Isso é para te cheio. Não sei o que nadar. Eu estou perdido. Não sei porque eu estou aqui. Será que há alguma coisa nesta ilha? Quer dizer, há uma zipline ali, a vir da ilha, quer dizer que tem alguma coisa nesta ilha. Não, por aqui. Não, ok. Eu. Fuck. Eu ouvi os monstros na ilha. Mas não sei para o que eles puxam aqui. The fuck am I doing here? Porquê que se quer uma estrada nesta direção? The fuck? Só mais 21 balas, parece. Está ali aquela zica, não é? Yeah, não faço muito bem, esquece. Eu vou conseguir. What the f... Ok, vamos... Fuck it. Não vamos para aquele lado, já sabemos que é inútil. É suposto ir para aquele lado? Então por que eu estou aqui? Esse gajo ainda está a lutar. Ah.
What? Não, que? O gajo vai atacar a mim? Tá ali alguém. Like, what the fuck? Why? Okay. That's not even asking me, what the fuck? Ele está a ignorar esses gajos todos. E aí, tipo, eu tenho que matar aquele gajo ali em cima daquela montanha. Like, what the fuck, man? Fuck. What? Ok, deixa eu acertar. Ao menos isso. Falta um gajo, está ali. Acertou no cupido, tá? Agora sim. Este jogo. Ai caramba. É a maneira como eu morri, por amor de Deus. O canto ficou para cima de um tronco a arder. Já estava à espera da cava, juro. Espera. Como é que isto chama-se? The Big What? Big Truck Low. Nomes inovativos. Carro mais lento hoje então. Mas o carro está mais vivo. É provavelmente um dos carros mais fáceis de conduzir. Ok, o quê? Era por aqui. Fuck me. Desculpa. Só a passar. Adoro as bananas. Que bom. É a primeira coisa que tu escreves e que entras, né? Ao menos vai escrever alguma coisa. Dude! O quê? O quê? Ok. Aposto que é ali em cima, cabrão. Eu tenho noção disso já, tá? Que horror do afio. Não, pena que eu. Ser ou estar por alguém.
Quando? Que? Quando? Morrer duas vezes não precisa ter uma merda. Próximo. Ok, okay, acho que isso quer dizer que há dois gajos lá em cima. Ok, já tem o sucesso. Eu não consigo atingir, what the fuck? Ok, isso quer dizer. Oh meu Deus. Fuck. This. Onde? Onde? Quando? The fuck? God. Vem cá. What the f... Sniper de merda, caralho! Acertar tiros essa distância, what the fuck? E ainda estou acertado, de onde? Diz-me. The actual... Daqui? Onde? What the f... Eu não percebo, juro, tipo... Onde? O meu nível de alerta está sempre na porcaria do máximo agora. Caramba, jogo irritante. Oh meu Deus, fuck. Onde é isso? É isso que eu estou morto. Holy fuck, shit hits the fan. Ah, eu já estou com poucas balas em quase tudo, excelente. F1? Oh! É no F1, nice. Este
This is the outer perimeter of the archives. Try to get past the battery and into the main. E se li contro io che si rimbolla. What the f- Oh, fuck this shit. Okay. Oh, zoom, good to it. È tutto in tale con occhi. I'd like to know what the fuck is going on, please. Can somebody tell me? Okay. O gajo está ali a correr para o infinito e a sair está sempre a disparar para a mesma área. Tipo, Bugs. Tem que mudar o nome disto, tem que mudar o nome deste vídeo. Tipo, Bugs Forever. Né? Acho que ele desbugou. E é que ele desbugou. Mas esse ainda está bugado para caralho. What the fuck? Vamos ver se ele. Se me aproximar desse lá que eu foge. Era no J? Não, o J era para tirar fora, certo? L? L, tá? H, H. What the fuck? Huh? What the fuck? H. Ok, por que é que... What? Vamos ignorar a física deste jogo. Oh! Não consegui empurrá-lo. Ah, meu Deus, vamos ignorar. Vou arranhar as balas todas. Ok. What the fuck? Eu desisto. Nice. Yeah, tipo, em jogos assim, quando tu apanhas armadura, quando vês balas e coisas já andam todos juntos. You know shit's gonna hit the fan. Quantas balas custas que eu tenho? Ah, tem bastantes. Vamos ver, vamos ver. Se não, acho que os meus três carros podem lá. Interessante. Tem mais uma? Não, falta. Ainda falta. Eu não gosto de utilizar o lança-mísseis por isso, estou a gastar as balas. Estamos tão perto.
Per, jó, tanítsd meg, hogy megvan ott a... Ah, kell nekem. A fuck! Nyelv. Na, dojte fetis. Nem passz vertír. Ještě to se bug. Já první vyskou vezu bug, typ. Da první vyskou vezu jenom vír. No, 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 no. Ufa. Vamos lá acabar este mapa para poder terminar este stream. This is the main building. Val is somewhere inside. Good luck finding her. Uma centena de gajos com escudos ali por cima. Nice. Talvez até não devesse ter dito que eu tenho que achar aqueles lança-mísseis. É? Tem pessoa minha? Os escudos deles de longe ficam vermelhos, WTF. Ok, eu aposto que assim que eu der um tiro, eu vou morrer, eu vou me pôr caralho. Ok, o quê? Tira a mãozinha. E acho que só falta mais um. Bora lá acabar isto o mais perto possível. Ups. Está alguém ali em cima. Tá? O outro está escondido. É aqui. Okay. Será que isso conta como escudo? A cabecinha dele... Ele tem a nuca de fora e mesmo assim conta como se ele tivesse atingido o escudo. What the fuck? Fuck that guy. Go, go, go! Forget the damn control center, it's been completely overrun! Screw this noise, I'm out of here! Lá foi o cientista. Coitadinho dele. Ok. Vamos poder falar um momento que vais ter porcaria. Rec, bro. É a tua vida. Este playthrough está todo bugado. Tipo. Para toda a família. Nada aqui. Okay. Agora vem ainda uma merda ainda pior. Why do I have to suffer like this? Bom pessoal, este stream como sempre foi terrível. Estou a apontar em mim mesmo. I wanna cry. E ninguém disse nada, por isso só parece que não vou fazer outro stream. Peço desculpa, se alguém queria, mas olha. Até nunca. E além.